Aí galera, aqui é o Matheus Possebon e daqui a pouquinho eu vou estar com vocês no canal 55, porque aqui acontece. Existe tiempo en el dolor. Lévame, si quieres aprender a ni un destino sin ni un porqué. Siento, siento mi corazón que no ves, corazón que no siente, corazón que te mete amor. Tú sabes que lo más profundo de mi alma es que aquí no sé nada más. A Tef também se fez presente no show do Matheus Possebon. Tef, me fala um pouquinho do teu trabalho hoje em dia, como começou a tua carreira? Bom, eu comecei muito nova, com 9 anos de idade, que eu sou da linha do coral, né? Então eu comecei e fiz 8 anos de canto coral nas meninas cantoras aqui do estado. Aí depois eu resolvi me profissionalizar na noite, tocando. Agora, atualmente, no último ano, eu comecei a me profissionalizar como backing vocal. E aos pouquinhos estou lançando minha carreira também, né? Videoclipe, música própria, muita coisa está acontecendo e vai acontecer agora em 2012. Ai, que bom. Me fala um pouquinho desse lançamento do teu videoclipe, então. A gente lançou lá com o pessoal, né? Com o Mauri Grando e com o Matheus, né? A gente lançou lá na Rádio Cidade. A gente fez uma opção, porque na realidade muita gente estava me comparando, não só vocalmente, mas aparência, né, com a da Adele. Então a gente resolveu fazer um teste, vamos ver o que o pessoal vai achar, né? A gente fez junto com a Alice Algaier e com o Gustavo Gravina, que me ajudaram bastante. E fomos fazendo, lançando lá e vamos ver o que tá dando. Já tá, e é sucesso já, né? É, já tá com 6 mil acessos, não é o Michel Teló, não é? Mas já tá, é bem bacana, o pessoal tá aceitando bastante, é bem bacana. Eu te desejo muito sucesso, viu? Muita saúde, paz. E eu vou pedir pra te terminar com uma palhinha pra nós, porque tua voz é linda demais, tá? Vou cantar então. Vou cantar da Adele, que a gente cantou hoje no show. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I'm back. I'll remember you say. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts and stays. Muito obrigada, viu? Obrigada, gente. I didn't get you.
Agora aqui comigo o Matheus Possebon, hoje aqui no Al Capone, realizando um belíssimo show. Matheus, é um prazer te ter no programa e me fala um pouquinho da repercussão do teu serviço hoje em dia. Eu estou muito feliz com o meu resultado. Eu lancei meu trabalho que se chama Fica Comigo, fazem 2 anos, com participações de grandes artistas, de Zezé de Camargo, Lucas Lima, da família Lima, Thiago York, que teve 3-4 músicas na novela das 8, Serginho Moá, Jonathan Correia, que eu gravei as músicas também, a minha música Fica Comigo e Cruzando Raios com o Jonathan Correia. A galera tá comparecendo, tá vindo aos shows. Eu tô realizado com o resultado do meu trabalho. E há quanto tempo tu tá nessa carreira? Eu lancei meu DVD fazem 2 anos. Então ontem, agora a gente tá fechando 2 anos do primeiro DVD que eu gravei. E em março eu vou fazer vou lançar meu novo show no Teatro do Bourbon Country. Com um novo cenário, com novas músicas, com tudo novo. Pra galera que tá me acompanhando e pra galera que vai começar a me acompanhar. Claro, com certeza. E quem quiser conferir os teus shows, quais são as agendas dos próximos shows? Pode entrar no meu site www.matheuspossebon.com.br. Tem bastante coisa no interior, tem bastante coisa em Porto Alegre, tem coisa aqui em Canoas, tem pra todos os públicos em todos os lugares. É só a galera entrar no site, tá lá toda a agenda. E aqui no Al Capone é um show mensal que tu faz em parceria? Como é que funciona? É de 2 em 2 meses, assim, de 2 em 2 meses eu faço um show. Às vezes um pouquinho menos, mas sempre de 2 em 2 meses. Muito obrigada pela entrevista e sucesso pra ti, viu? Obrigado. Como